HB20, placa. Liguei aqui em série aqui pra iluminar o painel para ver a quilometragem. Vamos lá. HB20 com pane. Vamos lá ver. Dando o painel aqui. A quilometragem é essa aí, ó. Vocês podem ver. Agora vamos lá embaixo ver o motivo do vazamento de óleo. Aí, ó, vazando óleo. Vamos ver aqui para trás, ó. E ela quebrou aqui, ó. Entendeu? Aparentemente no segundo cilindro e no primeiro também. E ela quebrou o bloco do motor aí, vai ter que fazer motor.